Estica a perna, estica. Olha aí. Anda bem rápido, pra fazer o teste, ver se tá bom. Vixe, Maria. Já tá testando. Pega assim, calma. Tá gostando? Tá bom? Tá igual de ferro? Vixe. Agora ele vai ser o Sonic. Olha aí o Sonic. Não sou, é um homem de ferro. É um homem de ferro. Aí, tá certo. Aí. Deixa eu ver. Tudo filho, né? Fazendo uma vez. Tá doendo nada, não? Não. Muito legal. Cadê aquele teu amigão? Não veio, não? Pra ele ver? Hã? Teu amigão não veio, não? É.